Eu sou a Pinky. Seja bem-vindo ao meu canal. Você vai ver duas imagens, uma é verdadeira e outra é falsa. Boa sorte! Resultado. You make your pain go away.
Espero que você tenha gostado. Um beijinho da Pink e até o próximo vídeo. Se inscreva no canal e deixe o seu like e beijo.